Advento. As quatro velas na coroa já estão acesas. O ciclo está se completando. A caminhada já está cheia de luz. A alegria está se aproximando dos que se aproximam. Que alegria é essa? É a alegria do encontro. Natal é encontro. Encontro entre o divino e o humano. Plenamente em Jesus. Deus no humano. E com Jesus também em nós. Advento. Precisamos então sair. Sair e caminhar. Para descobrir. Sair para não ficar perdidos dentro de nós. Perdidos e trancados em nossas bolhas. Aonde nos achamos deuses. Aonde minha verdade, sem perceber, se tornou a verdade. Precisamos nos abrir e sair desse deserto infértil, dessa secura. Sair para descobrir aonde eu parei na minha vida, aonde eu, minha família, meu grupo, minha comunidade, nossa igreja, paramos e nos instalamos numa rotina de tédio, numa corrida sem muita alma, em rituais sem vida. Advento, sair e se abrir, para descobrir como ele pode iluminar e dirigir nossos passos, pensamentos, sentimentos, como ele pode ajudar a vibrar com esse encontro. Sair e se abrir, descobrir que eu não sou a verdade, mas que eu posso aprender durante a minha vida toda como encontrar a verdade. O divino no deserto das decepções, das indiferenças, das impotências, das inércias. Descobri que não posso atravessar esse deserto sozinho. Só será a iluminada alegria na noite de Natal para quem não deixa de esperançar que na conversão, na busca juntos de novos caminhos, se abre e se une. E assim descobre o divino presente em cada ser humano. Como essa descoberta acontece na tua vida pessoal, na tua família, na tua convivência na igreja. Já que tem as luzes das quatro velas, rezo que essa luz te inspire para encontrar passos concretos que fazem o teu caminho ficar com mais brilho, para encontrar gente estrela que contigo caminham e iluminam teus passos. Vem, Senhor Jesus, vamos nós e que o encontro aconteça.